Fala, galera, sejam bem-vindos ao PQP, Performa Que Pode. Eu sou o Léo Tristão, estou aqui junto com o Samir Karam. Fala, galera. Num evento muito especial, a gente está no Web Summit, sendo recebido pelo Grupo Carrefour e pela Nai Correia. Já quero aproveitar aqui e agradecer, Nai, obrigado por receber a gente aqui no stand do grupo. E além da Nai, a gente está com uma outra presença super ilustre aqui, Carla Frontini, da Novo Nordisk, que também é um parceiro da Performa de Inovação. E a gente vai abrir perguntando para a Nai. Nai, como está sendo a experiência do Grupo Carrefour aqui no evento? Fala, pessoal, ainda tem um resto de voz rouca aqui. Então, o primeiro lugar é isso, né? Quem é a Nai com essa voz aí? Será que é a Nai? É bom que sobrou a Nai. É, gente, tá sendo muito incrível, porque assim, a gente tinha o objetivo de posicionar o Grupo Carrefour num evento, num grande evento de inovação. É a primeira vez que a gente está posicionando o grupo num evento de inovação, porque a gente começou com a área de inovação no grupo atendendo apenas a BU Banco. Então, durante 3 anos, a gente trabalhou as nossas esteiras, a nossa metodologia, a nossa estratégia com o banco. E não por isso todo o restante do grupo não fazia inovação. Eles faziam inovação, tem muita tecnologia embarcada, tem muita coisa acontecendo. E é exatamente isso que a gente queria trazer. É a visão de tecnologia e inovação do Grupo Carrefour e também a visão de ecossistema, porque esse grupo cresceu, né? Hoje a gente tem mais de 150 mil colaboradores, a gente tem várias marcas, várias bandeiras de supermercado, a gente tem mais de 80 lojas autônomas implantadas, tem posto, tem drogaria e tem muito mais negócio, tem o banco, tem atacadão, então a gente tem muitas marcas envolvidas e a gente queria mostrar isso nesse evento. Muito obrigado. Bom, hein? Queria passar para Carla agora, falar um pouquinho também, ela apresentar a área dela e falar, Carla, o que que a Novo Nordisk, né, uma empresa, uma farmacêutica aí, multinacional, está fazendo aqui no Web Summit? Ótima pergunta, você não é o primeiro a me perguntar. Vários olhares curiosos para entender o que a Novo está fazendo aqui. Mas primeiro eu vou abrir agradecendo o convite, né? Uma honra para a Performa estar aqui. A gente agradece vocês. Nai, querida, sou sua fã. É muito legal mesmo, gente. Obrigada, é uma super oportunidade. Então, para quem não me conhece, eu sou a Carla Frontini, né? Mãe do Fernando, de 3 anos, que está em São Paulo, estou morrendo de saudades. É o primeiro grande evento longe. Beijo, Fernando. Beijo, Fernando. E hoje eu estou como líder do Hub de Open Innovation para a América Latina, da Novo. E a gente também está no evento para também posicionar a Novo no mercado de inovação. E por quê? Né? A Novo já é uma empresa centenária, fizemos 100 anos esse ano e muito conhecida pelas suas moléculas. Somos um dos maiores produtores de insulina do mundo, né? E estamos aí crescendo muito nas áreas de diabetes, obesidade e doenças raras também. Mas a gente quer ir além da molécula, a gente quer se posicionar no ecossistema para trazer inovação para a jornada do paciente, para a jornada do médico. A gente entende que através de soluções digitais, na qual a gente pretende encontrar por aqui, a gente consegue deixar a jornada de cada um dos nossos pacientes mais leve, mais amena, acompanhar de fato e trazer sucesso para o seu tratamento. E por que não buscar soluções no ecossistema para que isso seja feito da melhor forma possível, né? E por que também, então, a gente se enxerga o seguinte, é sair da Novo para o mercado de healths e ir lá além, é aprender sobre edutechs, sobre fintechs, porque afinal, gente, vocês aqui, todos os nossos pacientes, são pessoas CPFs. Sim. A gente paga a conta. Sim. A gente tem criança, a gente pensa na nossa alimentação. Carlinha, eu brinco que apesar de existirem as empresas, não existe relacionamento entre empresa. Existe relacionamento entre pessoas. No final das contas, é CPF. A gente está sempre se relacionando com pessoas, né? E aí eu já queria pegar esse gancho de área de inovação, né? Área de Open Innovation, o Carrefour também, com um stand maravilhoso. De novo, quero agradecer o Grupo Carrefour pela essa iniciativa, né, de montar um estúdio gerar que permita conteúdo, a gente gravar, né, e gerar conteúdo sobre o Web Summit. Eu vou compartilhar com vocês uma percepção minha e eu queria ouvir a opinião de vocês duas. Eu vi muita coisa aqui na feira de health tech.
muita health tech, muita empresa oferecendo solução para a área de health. E não vi tanta coisa para o varejo. E o varejo é gigantesco. Vocês também ficaram com essa percepção? É, eu vi bastante fintech. Isso, fintech não. Fintech se você tropeçar, tropeçava, tinha três. Né? É, exato. Agora, para o varejo, eu confesso que eu vi pouca coisa relevante. Vocês perceberam isso? Alguma coisa de varejo chamou a atenção? Como é que está a percepção de vocês aí, Nay? Boa. Então, gente, a gente, como teve o stand, né? A gente acaba ficando muito mais dentro do stand do que fora. E a gente recebe muita visita. A galera vem aqui, né? Então, as pessoas vêm aqui. Quem tem conexão com os negócios vem aqui. Então, talvez não tenha, sei lá, uma área de retail aí no evento, mas a gente tem muitas soluções que vieram até a gente. E muito o nosso bem. Time está espalhado em busca de soluções diversas. É porque, assim, acho que uma coisa que tem que mudar na percepção da gente é exatamente o que Carla trouxe. A gente não tem que setorizar mais retail, health tech, sei lá o que, tech, insurance tech, entendeu? Eu acho que a gente está numa era que a gente tem tanta inovação para fazer dentro das empresas de diversas formas. Por exemplo, agora a gente está aqui com o Giovanni nos bastidores, ele está cuidando de programas onde a gente está levando times do RH, de retenção de clientes do banco, de gestão de risco do varejo. A gente já conversou com a área de properties. Imagina o tanto de coisa que não necessariamente é ligado a uma startup de retail tech. Às Perfeito. Vezes eu tenho uma solução de inteligência artificial voltado para hiper, sei lá o que, que eles agora têm na hiper. Conexões, IP, sei lá o que, das quantas, cada hora vem um nome diferente. Um nome diferente. Então, e que eles vêm aqui e a gente consegue criar essas conexões. Eu acho que parte muito mais dos desafios que a gente tem do que modelos de startups voltada para segmento A, B ou C. O mercado está transformando. Legal. O que a gente fazia antes não é mais o mesmo, não é mais a mesma coisa. Eu acho que isso valida muito na nossa hipótese sobre a forma com que a gente faz o Open Innovation. E é muito legal os dois exemplos que vocês estão trazendo aqui, que reforçam justamente essa tese. Como grandes empresas se posicionando como hubs, né? Exatamente o que a Nay falou, cara, eles estão atraindo soluções que conectam em vários pontos da jornada do consumidor, em vários pontos da jornada das pessoas, dos CPFs, e como que essas grandes empresas podem de fato fazer esse papel de hub, de conexão, que tem força para conectar ideias, para conectar ferramentas, entendendo que startup é ferramenta. Legal. E aí, como que você pode ser o dono daquele problema, entender a jornada, entender o problema e aí sim fazer as conexões para resolver não o problema da empresa ou do varejo ou da farma, mas o problema das pessoas. O problema da jornada, né, do consumidor ou do paciente pelo qual ele está passando. Perfeito. Essa é a minha tese. Sabe uma coisa que eu queria... Vou complementar aqui, vou cortar para complementar. Claro, eu e Carlinha, a gente estava num evento de corporates no início do evento. Né? Era um evento fechado para 100 convidados e tinha muita corporate lá. Tinha alguns outros atores também. Era uma mistura, mas era um grupo bem seleto. E uma das nossas discussões era também exatamente como que a gente pode colaborar mais entre nós. Sabe? Que legal. Como a gente começa a fazer inovação não no modelinho que já está plastificado no mercado. Sabe? Ah, aqui eu tenho esteira de open, aqui eu tenho esteira de intra, eu só procuro startups assim, o assado. Falta ainda um caminho para as empresas colaborarem entre si. Big Techs com corpos, corpos com corpos. Porque imagina só, Carlinha está lá com um desafio, sei lá, na área de compras. E o Carrefour já passou por esse desafio e a gente já implantou uma solução legal. Por que não? Por que ela tem que abrir um desafio, conhecer 5, 6 startups, se ela tem aqui um case bacana que ela já pode levar e fazer um benchmark e aplicar? Cara, de forma mais rápida. Sensacional, né? Com isso a gente ganha muita velocidade, né? Sim, escala. Você acaba, claro, vindo de recomendação de colegas que eu admiro como a Nay, não tô aqui pra, né, mas veramente. Merece. Veramente, merece.
É, mas quando vem de recomendação, você sabe que passou por uma triagem importante. Sim. E eu não tô falando só da triagem da, do CPF NAI. Eu tô falando de uma triagem também de um grupo Carrefour na qual a gente confia. E provavelmente meu jurídico, meu compliance também vão confiar. Então isso ajuda que a gente vence barreiras. Inclusive barreiras internas que talvez não passassem pelas minhas, passaram pelas dela. E se passaram, vamos aprender. E a gente vai constantemente evoluindo. Então esse cross pra gente é super válido. Uma coisa que eu adoro também dessa cocriação, acho que super entre nós, corpos, mas também quando a startup traz conhecimento trazido de outros relacionamentos com outras corpos. Lá a gente fez isso, a gente cocriou dessa forma. Uhum. Porque o que eu brinco muito, e é um pouco jargão, a gente, não, a gente brinca, olha, achar uma startup não é pegar um pastel de queijo ou um pastel de Sim. bauru, não é mesmo? Não é só pôr um tomate aqui. Caramba, né? Parece que é. Exato, igual a gente com software, né? Então, pra gente encontrar algo, eu não vou simplesmente no mercado ou eu grito. Sim. Muitas vezes eu também preciso adequar isso ao meu mercado. Uhum. E o que eu gosto de estar aqui, conversar com founders, com empreendedores, é porque às vezes eles viram uma solução para algo que eu não tô vendo. O que eu não sei que eu não sei. É o problema que você nem sabe que tem. Exato, eu preciso quebrar isso da minha cabeça. Então, eu acho que essa colaboração, tanto de corpos quanto de startups, no nosso mundo de inovação, isso é incrível. Se permite já, vou emendar numa... Por favor. No caso, eu tava conversando, a gente fez uma rodinha muito interessante entre diversas farmas, na qual a gente nunca se falou. E a gente tava mais de 6-7 farmas reunidos. A gente se olhava e falava assim, gente, vamos tirar uma foto? Tiramos uma foto e falamos assim, nossos compliances vão pirar. Mas por quê? Porque isso não era uma coisa feita. A gente falou assim, a gente precisa quebrar justamente isso. As suas dores são as minhas. E não é que eu tô falando de concorrência. Eu tô falando de dor interna. Entendi. Eu tô falando de entender como funciona conectar com startups. Eu tô falando como é que é mapeamento de problema, como é que é escalar piloto. E isso a gente pode levar de um pro outro, porque você traz essa similaridade. Ninguém tá discutindo molécula, né? A gente tá discutindo método de trabalho. É isso. Eu quero participar da próxima rodinha dela, porque o Carrefour também tem farmácia. Olha, verdade. Só pra fazer uma correção, eram farmacêuticas, tá? E você tem razão, mas eu acho que você vai ter super bem-vinda. Super. Porque puxando o gancho da entrada, onde estão meus clientes, Nai? Meus pacientes? Conecta na jornada das pessoas, né? A pessoa tá ali na farmácia e ela às vezes não conhece quem é a Novo e como é que isso pode conectar. Qual é a dor dela? O que, que ela tá sentindo? Por que, que ela foi lá? O que, que é cômodo? Ela volta sempre lá. Como é que eu mantenho a frequência no seu ponto de venda? Isso não é interessante para você? É adesão para mim também. Eu queria explorar um tema, Carlinha, que você comentou e aí depois jogar para a Nai também, fazer um paralelo sobre realmente a questão de compliance, né? Você colocou um ponto que a gente tem clientes regulados também e a gente sabe o quanto tem sido desafiador falar de inovação, falar de open innovation em um ambiente, né, que é regulado. Eu queria ouvir talvez um paralelo. Né, sobre vocês, bem, o varejo não é, mas também, né, uma grande corporação multinacional. Qual tem sido o seu principal desafio, né, nesse sentido de estruturar essa área de inovação em um ambiente altamente regulado? Olha, primeiro eu vou dizer que meu desafio não são as pessoas de compliance. Legal. Eu encontrei um time na Novo com a cabeça aberta, encontrei pessoas que realmente são business partners e não business blockers. Boa. Eles querem que... Adorei o termo. Ainda bem, peraí que eu... Business blockers, vou nem te contar. Uma camiseta. Não vou nem te contar o que tem nessa garrafinha aqui pra me inspirar. Brincadeira. Eu acho que o intuito é disso. Quando eu tô trazendo a metodologia de Open Innovation, eu preciso explicar o que, que a gente Sim. quer, o que, que a gente busca, trazer velocidade, aprender com pessoas que já estão executando, trazer soluções que a gente não imaginou ou não viu a empresa trabalhando com isso. Então, eles estão lá para ajudar a viabilizar. É um mercado extremamente regulado, sim. Mas a gente pode atuar dentro das regras. Uhum. E como grandes corporações, eu acho que a gente tem um objetivo também de educar os mercados reguladores. Encontrei ontem com a Mônica. Sensacional. Da She Loves Future. Não sei se vocês conhecem a Mônica Magalhães. Maravilhosa. Gente, maravilhosa. Queria ela aqui, hein? Ah, vamos ligar pra ela. Vamos. Mas ela tá no evento? Tá no evento. Só te chamo aqui. Tá no evento. Encontrei, parei, né? Eu sou fã. E ela falou assim, sabe uma coisa que eu tô sentindo falta?
das agências reguladoras. Quando você vai para eventos externos, FDA está presente, olha, outros órgãos estão presentes. E isso, olha o paralelo que eu vou fazer com a empresa. Hoje, quando eu começo um processo de Open Innovation, meu compliance, meu jurídico, meu regulatório, está todo mundo, desde o começo, comigo. Porque eles precisam entender qual é o problema que eu tenho, como que eu vou evoluindo, as soluções que eu vou encontrando no mercado. Trazê-los juntos é humanizar o processo. E no fundo, né, eu acho que a dor de Open Innovation, ela é uma dor, eu falo, gente, é muito sobre confiança, é sobre você abrir a sua dor interna. E com você abrindo o que sai do seu coração, a gente consegue de fato entender. Porque vamos lá, né? Existe CPF, CNPJ, mas os grandes CPFs entregam um excelente CNPJ. E é sobre pessoas, e transformação é sobre pessoas, né? Total, total. Essa ambidestria empresarial, a gente fala bastante disso, né? Tem a galera que está focada na operação e é necessário manter a operação diária e precisa, que é quem cuida do presente da empresa. E a gente precisa de pessoas como você, Nay, como você, Carla, que olham o futuro da empresa. Eu vejo as áreas de inovação como as pessoas que estão pensando no futuro da empresa. E para a empresa chegar no futuro, esse presente precisa também estar sendo bem executado. Então, quando você fala, Carla, de trazer as áreas junto, é isso, é pegando, pessoal, o que eu estou fazendo aqui é para a gente. Vem comigo, me ajuda, porque quem vai se beneficiar disso aqui somos todos nós, né? E a gente ainda vê, infelizmente, em algumas empresas, ainda um certo conflito entre o dia a dia e a operação. Em empresas como vocês, que têm uma área de inovação, isso acaba já sendo mais diluído e etc. Pergunta. Ah, queria, viu? Então, a minha pergunta é nessa linha. Dentro de casa, quais são os principais, um ou dois, desafios que vocês enfrentam para trazer a cultura da inovação para toda a empresa e não para uma área? Eu acho que eu vou talvez formular e trazer um dos meus objetivos aqui no evento. Legal. Existe um playbook da inovação dentro da Novo. Ele é global. Ele deveria ser aplicado para os 8 hubs de inovação que a gente tem. São 8? São 8 hubs de inovação no mundo. Dentro desses, eu sou responsável pelo da América Latina e tem mais 7. Dentro desses hubs, do playbook, uma das coisas que a gente sentiu falta foi justamente cultura. Só que não existe um playbook de cultura. Porque eu, até por ser América Latina, os meus países são diferentes, tá? Então, levar a cultura da inovação, ela é super importante, sim, mas ela tem que transacionar de uma maneira muito ampla. Uma das ações que a gente está trazendo, e desviando um pouquinho da sua pergunta, depois eu volto nela, eu trouxe para cá 15 executivos. A gente trouxe pessoas da fábrica de Mock, né, que legal, é Mundos Claros, que estão olhando para a manufatura. Eu trouxe supply chain, trouxe digital, eu trouxe a presidente do Brasil pode vir, né, a Bela. A gente trouxe pessoal de sustentabilidade, de comunicação. Por quê? Que sensacional. Porque eu quero justamente que eles fiquem embebidos dessa inovação, que eles transacionem. Eu falei, gente, vai além de health. Vai assistir outras coisas que vocês não viram. Veja o que está acontecendo. E porque, para mim, inovação é a habilidade também de fazer conexões criativas. Quando a pessoa está em contato com diferentes coisas, ela acaba linkando para a sua própria dor, que muitas vezes ela nem entendeu que ela tinha. Ela está aqui construindo repertório. Exato. Né? É isso, é construção de repertório. Quanto mais repertório você tem, mais conexões você consegue fazer. Né? Bom, deixa eu trazer aqui para vocês, primeiro voltando no Sami, falando da questão de compliance de segmento regulatório. Boa. A gente tem os dois casos, né? O banco, ele é totalmente regulado. Verdade. O varejo, ele é menos regulado. Mas eu posso dizer hoje que, igual a Carlinha trouxe, a gente conseguiu criar no banco, em virtude, inclusive, da cultura, que é outro tema que o Leonardo trouxe, a gente conseguiu trazer para dentro do banco, primeiro, um perfil que é o seguinte: apesar da gente ter uma área de inovação, não é a área de inovação que inova. São as áreas que inovam. Então, a gente sempre parte do ponto de partida de um problema, de um desafio que as áreas trazem para a gente resolver com as nossas conexões e trazer para os times escolherem
com quem eles querem trabalhar para resolver esses pontos. Então a gente conecta os times do início ao fim do processo, né? Isso é muito importante. E o que, que a gente fez com as áreas que a gente... São as block... Como é que era o nome? Business blockers. Business blockers. Nem lembrei mais. A gente tinha... Adorei isso aí. A gente tinha 17 áreas detratoras, que a gente chama, né, da inovação. E a gente trouxe essas áreas para trabalhar com a gente. Então, antes da gente começar qualquer POC ou mesmo os desafios, a gente trouxe elas para participar. Né? Então, assim, há áreas de compras que tem um processo enorme para qualquer tipo de fornecedor. A gente criou um processo específico para startup. Um contrato reduzido em visual law de 22 páginas passou para 7 páginas. A gente trouxe a área de compliance para resolver os problemas deles, porque eles têm muitos problemas lá. Então, isso tudo faz com que a gente tenha uma visão de colaboração e que eles tenham essa oportunidade de trazer. Hoje, aqui no nosso evento, a gente está recebendo a diretora de compliance do grupo, vai estar por aqui. A gente está com 70 colaboradores aqui, grupo, banco e todas as BUs, né, fazendo exatamente o que Carla está fazendo com o time dela. Porque a cultura, ela tem que ser trabalhada o tempo inteiro, cultura de inovação. Né? Isso aí. E aí a gente, além disso, o que é o nosso papel como área de inovação? Né? E falando agora das esteiras, a gente tem intra e tem open. Né? Então, com intraempreendedorismo, a gente criou um colchão para que as pessoas da empresa tenham um ambiente que elas possam vir fazer testes, errar, dar ideias. Um ambiente de segurança. Para errar e com segurança. Através de dois caminhos de entrada. Um é um portal corporativo, onde eles colocam as ideias e participam de uma metodologia durante 3 meses. E o hackathon, que a gente faz anual. No ano passado, a gente fez um hackathon com 400 colaboradores. Então, a gente teve de diretores de áreas até operadores de caixa participando. Então, isso foi muito legal. Hack Days, né? Exatamente. Eu dei uma das palestras lá. Que legal. Junto com o pessoal da Tissis, que é um parceiro nosso em comum aí. Foi muito legal, falando de validação de solução. Aí. Eu fui mentora. Aê! Conexões, né? Várias conexões. E olha que lá atrás a gente nem se conhecia, CPF, né? Tá só vendo? As empresas. E aí, assim, isso dá oportunidade para as pessoas transformarem a sua forma de trabalhar, né? E dali essas ideias entram num programa de aceleração de ideias. E qual que é o nosso objetivo a curto, médio prazo? É que essas soluções sejam implantadas dentro de casa e pelos próprios colaboradores. Então, nessa esteira, é isso. É criar as startups internas, né, que a gente chama. Perfeito. E na de Open, a gente tem 3 programas, inclusive um afirmativo que a gente lançou esse ano de uma forma mais experimental ainda. Mas a gente lançou um programa que chama Afro Impacto Digital. A ideia desse programa é ser um hub de impacto mesmo. A gente começou com a ideia de trazer empreendedores afro, mas a gente vai rodar outras coisas também. Por quê? Porque o ecossistema não olha para isso. O ecossistema de inovação, ele fala disso, mas ele não age em prol disso. E a gente quis experimentar. Nossa, que legal. Nai, parece que você estava ouvindo o nosso último episódio do PQP, porque a gente falou exatamente isso, o quanto a diversidade ajuda a acelerar a inovação por conta justamente do quê? O que é inovação? É você mesma falou, criatividade, colaboração. E você tem um monte de pessoas, o time todo enviesado, dificulta, né? Então, quanto mais diverso você for em todos os sentidos, você vai ter pontos de vista diferentes, você vai ter pessoas que enxergam algo que você não está enxergando, você vai ter várias áreas e vários perfis e várias pessoas com repertório totalmente diferente. E isso vai acelerar ainda mais a colaboração e a cocriação e a criatividade. Então a gente falou exatamente sobre isso no último episódio. Agora sim, tem um ponto que o mercado está discutindo, a gente está discutindo muito em inovação, a gente também só abrir o funil para teste.
A gente tem que ser um pouco mais estratégico para abrir esse funil, né? Porque esse período já passou. Testar por testar já era. Porque hoje, uma corporação como o Carrefour, eu estou aqui com o nosso CEO, ele me cobra outras coisas. Ele não cobra volume de testes, volume de prêmios. Tem que dar resultado. Entendeu? Ele me cobra aquilo... Ai, como que a gente faz para implantar um squad de inteligência artificial? Você me ajuda? Então, coisas desse tipo. São desafios muito mais focados para a nossa estratégia do que a gente quer alcançar. Linkado com a estratégia. Então, não dá para ser mais inovação de palco, né? Então, sem a gente dúvida. Também tem que conectar isso. E aí, só para complementar uma coisa de intra. Da mesma maneira que a gente tem a questão estratégica para a Open, de trazer os melhores testes, conectado com a estratégia, com desafios e etc. Em intra, a gente tem que ter a cabeça de que a pessoa que traz a ideia não necessariamente vai ser o empreendedor que vai implantar. E mais do que isso, aí para todo mundo que está aí nas cadeiras de inovação, falem de empreendedorismo dentro da empresa de vocês. E não só de inovação, não é só validar a ideia, fazer pitch. Isso é conteúdo de inovação, agilidade, que ajuda muito, que muda muito a cabeça das pessoas. Mas ensinem as pessoas a empreender. A empreender, certo. Porque empreender é outro jogo e não é um jogo para qualquer pessoa. É resolver problema, né? Nai, nós somos empreendedores, né? A gente montou a Performa do Zero e a gente acredita muito em empreendedorismo. Eu já falei isso várias vezes. Empreendedorismo mudou minha vida, né? E eu acredito que pode mudar a vida de muitas pessoas. Mas, realmente, a gente precisa falar disso dentro de casa. Carla, conectando com a fala da Nai, quais são os objetivos da Novo Nordisk com a área de inovação? Primeiro, a nossa maior estratégia é, de fato, achar soluções digitais para aliviar a vida e a jornada do paciente. Ótimo. Né? Então, o nosso primeiro foco, eu acho que... Né, eu gostei muito quando você falou dessa questão de testar, abrir. Porque se eu abro muito, parece que eu sou espuma. É. E daí a gente sai fazendo negócio, vira sexy, sai na Valor, né? Se me permita aqui o parêntese. E daí vai ver o que está de fato sendo executado ou de fato entregue, a gente começa, pode até ser algo, mas a gente começa a ser questionado internamente na companhia. Então, todo mundo queria que a gente fosse PR-able, né? É uma área PR-able. Vamos aqui divulgar, somos a empresa mais inovadora do mundo. Porque inovação tudo é mais, né? Maior, né? É. Ah, e daí quando você vai ver mesmo, os entregáveis são simples, podem até ser inovadores, mas faltou. Então, estar linkado à estratégia do business é crucial. E melhor do que também só abrir portas, eu falo que a gente tem um papel, Nai, vê se você concorda comigo, muito duplo chapéu. Eu tenho que abrir muito o leque, porque eu tenho que dar chance das pessoas se manifestarem. Eu nunca vou cortar uma ideia, mas eu vou ajudar a pessoa a chegar na ideia correta. Questionar, né? Questionar. Por que você pensou nisso? Baseado em quê? Eu falo que a gente tem que ser data-driven, sim. E não employee feelings. Exato. Você tem que falar com o consumidor, com o paciente, com o médico. Você tem que falar com o seu público interno, quando a gente fala de intra. O que realmente você está precisando? Vamos decupar esse problema? Vamos entender cada fase? Isso eu acho super importante, porque você pega isso, linka com a estratégia de negócio, quando você pergunta, é mesmo, isso vai impactar em quê? Gente, a gente teve uma... Desculpa, a gente teve... Eu quero seu comentário, que a pessoa aqui sai falando. Nessa questão de conectar, teve uma proliferação de bots. Sim. Por quê? Porque era legal. Porque tudo é bot, ter um bot é sexy, vamos fazer um bot. E a gente tem 1000 bots na área. Eu falei, tá bom, quem disse que é bot legal? Não, mas bot é legal. E o seu consumidor quer bot? O seu consumidor acessa o bot? Ele sabe usar o bot? Você está alimentando o seu bot? Então, a gente, tipo, começou a questionar várias coisas. E não é, pelo amor de Deus, não é para matar a ideia. É para direcionar. Sim, sim. E eu acho que isso é o ponto. E a gente tem esse duplo chapéu de, ao mesmo tempo, seu setor... Alô, setor de milagres, bom dia, né? Receber as inovações, mas direcionar essas inovações para que elas sejam implementadas e para que tenha o resultado. E para que a pessoa continue tendo mais ideias. Porque essa ideia que veio para dentro de uma área... Ela acaba espalhando, ela não vai deixar de pensar. O colega do lado vai assim, cara, eu também posso inovar.
Nossa, e preparar também a liderança para que aceite, receba ideias, saiba designar e, gente, sempre puxar a estratégia. Carla, perfeito, perfeito. Eu queria perguntar pra Nain, você acha que é igual pra você assim? Lógico, gente, não tem diferença, é isso mesmo. A gente pode falar o seguinte, Carlinha, a gente errou muito no passado, exatamente porque a gente não tinha método pra abrir e fechar a ideia, que é isso que você tá falando. Porque, assim, tem horas que o fechar é importante. E o fechar pode ser afunilar para uma coisa certa ou não. É muito comum, por exemplo, as pessoas, quando querem inovar, elas falam assim, nossa, a gente tem que mudar não sei o quê na padaria do Carrefour. E elas sequer conversaram com a padaria, com alguém da padaria do Carrefour, ou com o cliente que consome a padaria do Carrefour. Mas a ideia dela é genial. Só que ela não foi validar se a ideia dela é genial. Então, quando você fala isso, é exatamente... Essa pessoa está apaixonada pela solução e não pelo problema. Ela está apaixonada pela solução. Então, a nossa obrigação aqui é dar o sacode mesmo e falar, galera, calma, vamos pensar. Vamos lá, vamos conversar. Então, a gente também foi criando uma série de caminhos de não fechar a porta, mas de fazer as pessoas pensarem sobre a forma de fazer isso de maneira mais produtiva para o negócio. Vou puxar um gancho. Uh-huh. Porque tem uma palavra que eu amo, ela é difícil. E eu preciso de uma tradução para ela quando vocês conseguirem. Descatracalização de setores. Caramba, a gente... Hoje tô inspirada. Adorei, já levei mais duas para o dicionário aqui. A gente entra na empresa, bate o crachá e entra em silos. E daí a gente esquece de pensar, esquece de falar com o coleguinha do lado. Mas aqui também, a gente não vai pro campo. A gente aqui também fica nessa, de às vezes ficar nos silos. Né? Interessante. Então, eu não vou, pra, de novo, voltar lá no início lá do na podcast, pergunta do RT. Não, adorei, né? A forma como você desconstruiu o meu pensamento. Eu adorei, Nai, né? Porque realmente é isso. Quando a gente fala dessa questão da gente não só ficar recebendo hipótese, o que a gente fez, o framework que a gente criou lá na Performa para poder guiar o processo de inovação, ele realmente é um conjunto de provocações para fazer as pessoas entenderem o seguinte, cara, entre você dar uma ideia e sair uma solução, há um caminho a ser percorrido. Que a gente desenvolveu, não adianta você chegar e falar assim, tem uma hipótese, legal. Olha quanta coisa a gente vai ter que fazer para testar a sua hipótese. Vamos. E aí, Nai, eu achei a sua colocação perfeita. Quando o cara te responde, vamos, esse cara é empreendedor. É o cara que olha e fala, esse é o desafio? Tá bom, vamos botar embaixo do braço e vamos executar isso junto. Meninas, infelizmente... É impressionante como toda vez o tempo passa mais rápido, né? Não, assim, quando a gente tá se divertindo... Não, mas olha só, é sério. Dá pra fazer, fazer 30 a gente, segundos cada a gente um pra tava, fazer fechamento? A gente tava... Eu fiquei aqui de boca aberta ouvindo vocês falando, é muito conhecimento, eu acho que a gente tem assunto aqui para 3 horas. É que o evento tá muito legal, eu quero voltar para continuar vendo startups e tudo, e a gente tem um tempo a cumprir. E aí eu ia sugerir exatamente isso. O que vocês vão levar do evento? 30 segundos para a gente fechar dizendo o que cada um vai levar do evento, e aí eu convido, Nai, você para usar primeiro os seus 30 segundos. Gente, primeira coisa, queria agradecer vocês, né, por toparem fazer esse conteúdo colaborativo com a gente. A gente que agradece. Eu queria falar para a Carlinha, que eu também sou muito fã dela. Quero também me propor a ser uma beta cliente, né, porque eu tenho pré-diabetes. Então eu quero ser testada pela Novo Nordisk em qualquer experimento de diabetes. Boa, colaboração aí. É isso aí, cliente. Não é isso, foca no cliente. E é uma cliente que sabe de inovação, então ela vai falar real, ela vai falar dores, ela vai falar o que tá ruim. Exatamente. Boa. E quero te convidar também, Carlinha, pra gente pensar mais coisas juntas, porque eu acho que a gente tem muita coisa pra fazer, assim como vocês também, viu? E pra galera, todos os colaboradores que estão ouvindo, eu acho que o recado é, gente, não tenham medo. Tenho muita coragem de trazer suas ideias aqui. A gente tem um grupo, a gente tem um time muito querido de inovação. Estou aqui com o Giovanni, por exemplo, que se você acha que tem uma coisa que você não consegue resolver, que você vai resolver através de parceiros de startups, procura Giovanni Morgado. Boa, parceiraço. Né, e Marcel Moro.
E a gente tem um time de duas fofas também, que é a Ju Bernardes e a Ana Sanches, que elas vão te levar no caminho de intraempreendedorismo. Você vai sair transformado, todo mundo que entra lá sai transformado. E mais do que isso, né? Eu acho que a gente tá junto nessa jornada da empresa é a coisa mais legal do universo. Então venha com a gente com toda a coragem que vocês tiverem e venha com o coração aberto pra gente fazer isso junto. Sem medo de ser feliz. Muito bom, Nay. Carlinha. Bom, primeiro, agradecer a vocês pela oportunidade. Eu acho que, Nay, Carrefour, assim como a Unilever, que a Cissa esteve aqui, né? Isso é uma referência entre empreendedorismo. Então... vocês, colaboradores do Carrefour, também seguem o meu... Aproveitem o que vocês têm dentro de casa. Gente, nem precisa sair pra fora. A gente tá falando de sair, mas, puxa... boa. Olha só a infraestrutura que vocês têm. Isso é raro de ver nas empresas um apoio financeiro, inclusive, pra que tudo isso aconteça. E eu sou muito fã. Depois que eu me descobri como... vamos deixar a conversa de carreira outro dia, mas... depois que eu me descobri como intraempreendedora, a minha vida mudou, porque o meu CPF ficou mais forte. Isso faz eu ser uma funcionária muito mais feliz. Então, convido vocês todos a desfrutar a jornada de intraempreendedorismo. Mas, o que me marcou e tem me marcado muito aqui no evento, a oportunidade de ter um stand e ver inúmeras pessoas querendo falar com a Novo. Sejam pacientes, filhos de pacientes, médicos, parceiros. E, nossa, gente, muita gente curiosa, muita gente querendo fazer negócio. Gente, só passando para agradecer pelo serviço da Novo nesses últimos 100 anos. Que sensacional. E pra mim isso é emocionante, porque faz eu ir de encontro com o meu propósito. E claro, um mar de conexões que eu quero, assim, fazer muita coisa. Eu tô louca pra sair daqui já implementando, mas eu confesso que eu tô louca também pra estender meu pé um pouquinho pra cima e relaxar minha lombar. Boa, pra mim, cara, você pegou a palavra que eu tava aqui na ponta da língua pra falar, que realmente foi conexões. Conexões. Né? Foi o maior evento aqui de tecnologia do mundo, né, que o pessoal fala. E para mim foi justamente essa grandiosidade que permitiu essa questão de conexão. Hoje a gente fez conexão com uma super pessoa no carro, vindo para cá no hotel, né, assim, ou seja, movimentou a cidade, movimentou o Brasil e o mundo, né, que veio aqui pro Rio de Janeiro para esse evento. E acho que isso permitiu, né, a questão justamente da colaboração. De novo, inovação precisa de colaboração, de cocriação. Sozinho você não é nada. Eu acho que para mim foi a maior lição que eu pude tirar daqui, que realmente sozinho você não faz nada. O quanto que com outras pessoas, com outros parceiros, você rapidamente, a gente já gerou várias ideias novas, vários negócios, né, que vai trazer valor para todo mundo. Então, para mim, essa foi a palavra, a lição que eu tiro do evento. Eu tô com um pouco de... ser o último a falar é ruim por causa disso, mas né? Porque não sobra nada, né, cara, para falar. Fala porque do realmente... coração. Não, mas do coração, conexões. O que eu tô saindo daqui é exatamente isso. E é uma crença muito forte nossa lá na Performa, que é... sozinho eu vou mais rápido, junto eu vou muito mais longe. Então eu quero também pegar essas conexões, prometi um monte de reunião para um monte de gente, e eu quero aproveitar aqui, Nay, e deixar um recado exatamente para os colaboradores do Carrefour que estiverem ouvindo aqui. Quando eu falo que o empreendedorismo mudou a minha vida, eu estou falando que meu pai trabalhava no Cais do Porto, aqui no Rio, e minha mãe era babá. E o empreendedorismo me fez chegar aqui onde eu tô. Então, eu sei que a jornada não é fácil, mas ela é possível. E eu tô me colocando à disposição de quem quiser me procurar, porque eu tô disposto a ajudar qualquer um a empreender, porque é possível. Queria muito agradecer Giovanni, Nay, Carla, Samir, pelos momentos incríveis que vocês proporcionaram para mim. Ficar essa mesa aqui, eu estou orgulhoso de ser o mais burro da mesa. Adoro, né? Porque eu é absorvendo conhecimento o tempo inteiro, né? Ficaria aqui para sempre. Para sempre. É. E quero, de novo, Nay, agradecer ao Grupo Carrefour por ter cedido espaço para a gente fazer esse episódio especial do PQP, juntos co-criarmos. Carla, eu vi a loucura que tá a galera atrás de você lá no stand. Cara, muito obrigado pelo seu tempo, por você ter dedicado esse pedacinho do evento pra gente co-criar junto. A gente tem várias ações juntos lá na Novo. Espero que a gente cada vez mais estejamos próximos um do outro, né? E finalizando, pra quem ficou com a gente até o final, todo mundo já sabe, curte, compartilha. Aí, pessoal. Exato. E mande vamos pra quem junto. Você acha que poderia... muito obrigado, direto do Web Summit.
PQP, performa que pode. Porque você pode performar. Um abraço, galera. Tchau, tchau.